mais um encontro, mais um momento para a gente aprender a fazer flores. E eu vou mostrar hoje para vocês uma técnica que vai facilitar a sua vida, porque nós vamos fazer uma tulipa grande, mesclada, né? Crespa mesclada. Então ela é bem exótica e fácil de fazer, porque nós vamos estar usando o extenso da Janaína Cordeiro, que você vai encontrar em nossa loja, cortador, frisador e o extenso, tá? Você tanto encontra na Elo 7 como no Mercado Livre. E se você quer ganhar ainda preço, 10% de desconto, você vai só me chamar no WhatsApp 11 999 524285. E eu conto com você, eu conto com a sua ajuda. É muito importante para mim que você deixe o seu like, que você faça comentários, para que eu possa também estar motivando a sempre trazer novidades para vocês, tá bom? No nosso YouTube você vai encontrar uma variedade, mais de 250 aulas gratuitas para você dar um up na sua confeitaria, nos seus arranjos, tá bom? Já falei bastante, agora bora lá aprender. Material, nós vamos usar um cortador, ele é grande, tá? Diferente dos que nós já demos, porque ele é grande. O cortador da folha, o frisador, nós vamos usar os estêncils, tá? Rolinho mais fino, um rolinho mais grosso, boleador, pins, tá? Um arame para dar estrutura, eu gosto do arame 18, que dá a mesma, aquela arame que você tem 18, 20, que dê o mais grossinho que você tiver. E nós vamos usar também o arame 20, 24 ou 22, porque como a tulipa é grande, ela precisa de um arame mais, com mais estrutura do que o 26. O 26 eu fiz, como ela é maior, ela fica meio molinha. Então, use um arame mais grossinho, 22 ou 24. Uma placa, tá? Hoje eu vou estar fazendo com o sistema de rampa para vocês, para quem não tem a placa. Boleador, uma forma de acetato, tá? 50, 70 gramas que você tiver, tá bom? Eu tô com a porcelana hoje, tá? A nossa receita você encontra, tá? Acabei de fazer, você encontra no YouTube, no meu YouTube, no meu canal. Se inscreve lá, YouTube Jardim de Sucre, by Maria Auxiliadora. Uma branquinha e uma verdinha pra gente fazer da tulipa crespa, tá bom? Então vamos lá. Começamos então com arame. Faço aqui uma bolinha, tá? Uma bolinha e um cilindro. Introduzo, tá? E agora eu vou com as duas mãozinhas, eu vou fazer tiro, que eu quero bem fininho, tá? Pode tirar mais, porque é na riqueza de detalhes, de delicadeza, que a gente vai encontrando naturalidade, tá? Então, bem fininho. Apertar aqui, ó. Vou apertar. Tá? Ó, e vou dar uma puxadinha aqui, ó, tá? Posso até com araminho mesmo, eu dou uma marcadinha, ou com agulha, se você tiver. Para quem não tem, até com arame eu dou uma marcadinha, tá? Ó, bem delicadinho, ó. Pra ver bem? Ok. Vim aqui com o pistilo, tá? Ele vai sair um pouquinho pra fora. Ó, um. Tá? Um. Fita floral.
Eu gosto de partir ela no meio, mas como a tulipa tem a estrutura dela muito grossa, então eu não vou partir, que é já para ir engrossando, tá? Deixando ela bem gordinha. O caule da tulipa é grosso, né? Então, dois. Você pode estar fazendo, tá? O seu pistilozinho. Mas esse aqui eu comprei pronto. Então, tô usando os comprados, tá? Três. Quatro. Tudo você encontra na nossa loja. Quatro. O bom do arame é que você vai modelando conforme você necessita, tá? Vai ajeitando. É muito simples de fazer, tá, gente? Ó, então agora eu quero, vou com bem apertadinho com a fita floral, eu vou descendo ele, descendo, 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 tá? Então ficou assim, ó. Depois nós vamos engrossar mais um pouquinho esse caule, tá? Até por mais um pouquinho, ó. Reforçando o conhecimento, estica a fita floral, dois dedinhos abaixo, eu quero engrossar, então eu venho com a fita bem grossa e passo bem aqui, ó, tá? Bem rentinho, ó, pra engrossar mesmo o caule, pra gente buscar o mais botanicamente correto, buscar o mais perfeito, tá? E agora aqui na plaquinha de secar, tá? A gente ajeita, ajeitando depois. Na hora de montar, eu vou ajeitar, tá? Ok, agora elas que eu vou estar usando. Então, amasso bem a pasta, faço uma bolinha, um cilindro, tá? E agora vou fazer sentido rampa, tá? Ó, rampa. Ó, para quem não tem a placa, ó, hoje eu vou ensinar para quem não tem essa placa de aramar, eu faço, pode fazer em cima de um oleado, de um plástico, tá? Ó, eu venho aqui, venho aqui, venho aqui, centralizo, tá? Centralizo. E corto. Corte limpo, tá? Os nossos cortadores são maravilhosos, porque é uma faquinha, né? Coloco a minha pasta debaixo de um, vira um copo, uma vasilha que você tem em casa e tira. Percebem que a rampa, ela fica mais grossa e fina. Mas eu ainda, por que que eu uso este daqui? Porque eu quero agora refinar ele. Olha quanto que eu vou tirar ainda. A gente acha que tá bom? Olha quanto que a gente pode afinar, tá vendo? Olha, é nisso que está a delicadeza. Eu só deixo o miolinho. Quem tem a placa já sai com isso pronto. Mas isso é para quem não tem a placa. Olha quanto que eu tiro de massa. Às vezes o pessoal me pergunta, auxiliadora, uma receita, quantas flores dá para fazer? É muito imprevisível, porque cada um depende muito da textura da sua pasta. Olha, olha como ela já ficou bem mais delicada. Grossinho aqui, fino aqui. Polegar, indicador, eu seguro. Ó, passo na minha colinha. Deixa eu pegar minha cola. Eu tô usando, tá? Colinha branca, porque eu tô com um biscuit, tá? Com a porcelana fria. Se eu tivesse com a minha pasta comestível, eu ia usar cola de CMC. Seguro aqui, polegar indicador. Eu vou introduzir mais ou menos 1,5 centímetros, mais ou menos, até 2, porque ela é grandinha, tá, gente? Não sei se tá dando pra ver aí o tamanho, mas ela é grandinha.
Pego agora um plástico, como ele é grande, eu vou pegar um plástico, coloco aqui, tudo bem untadinho, tá? Ó, vou untar, coloco. Vou agora passar o dedinho, ó, tá? Acho que nem vamos, por hora, nem vamos usar o boleador, vai ser o dedinho mesmo ou o Cellpin. Hoje eu tô fazendo para quem não tem o material. Tá? Então, tô passando o dedinho, fazendo mais. Pronto, eu já tenho uma folha bem delicada. Agora, eu vou ensinar o pulo do gato para vocês. Então, vamos lá. Então, usei. Esse é o cortador da folha que vem junto o kit, tá? E esse é o frisador que nós vamos usar daqui a pouco. Então, eu vou ensinar agora, eu vou tirar aqui tudo. Que eu vou ensinar a pintura, tá? Olha, para quem não tem essa placa que já sai a veinha, eu ensinei hoje o efeito rampa, tá? Não vai deixar de fazer, porque se você não tem essa placa, no começo é difícil, às vezes a gente não tem todo o material, não tem problema, a gente faz com o que a gente tem, tá bom? Então vamos lá, segurei. Eu vou estar usando um rosinha e um verde, tá? Vou pegar o. Então, eu estou. Agora vamos pintar com um rosinha, rosa, um rosinha antigo que você tenha e um verde, tá? Pincéis, um para cada cor. Agora, com a mãozinha bem delicada, eu vou só agora, ó. Primeiro, eu só vou colocar um rosinha, só para dar uma corzinha, porque como eu tô com a pasta branca, ó, tá? Agora, o mesmo processo eu vou fazer com o verde. Deixa eu pegar aqui um pincel. Só, ó. Eu vou dar só um verdinho, ó. Só uma sombrinha, tá? O mesmo processo, vira. Cuidado para não sujar. Rosinha. Rosinha de um lado. Ó, rosinha em cima. Antes de pintar, tá? E um verdinho. Pronto. Só para dar um. Só. Isso daqui é só um. Uma luzinha, tá? Que agora é que nós vamos usar o estêncil com álcool. Vocês vão usar, limpa bem, porque senão. Olha, nós vamos fazer a parte interna agora, tá? A parte interna, nós vamos. Começamos com a parte. Vamos fazer a parte interna. Então, vamos começar aqui, ó. Tá? Vou começar bem aqui. Tá, ó, centraliza, tá? Porque isso que é bonito, tá? Eu vou pegar aqui, ó, pôr um pouquinho de álcool, eu pus num spray, porque é bem pouquinho mesmo. Vou colocar aqui, ó, tá? Ó, descarrega um pouco o pincel e vem, aperta e puxa, ó, ela tem esse movimento, ó. Tá? Então, eu fiz a parte interna dela. Agora, na beiradinha, eu vou dar uma puxadinha, ó. Então, essa é a parte interna da minha. Olha que lindo, gente. Depois nós vamos frisar, tá? Não esqueçam de limpar, tá? O avesso. Isso é a parte interna. Ela é trabalhada também. Agora, nós vamos virar, limpamos. Para que não haja sujeira, tá? Agora nós vamos fazer o mesmo processo. Vem aqui, ó, tá? Eu centralizo. Só
que a parte de fora dela, ó, vai ter o verdinho da sépala, tá? Que lá na parte de dentro eu pus, faz a beiradinha, a bordinha para ficar bonita, tá? Agora nós vamos trabalhar com a parte da sépala, tá? Então eu venho aqui, ó, eu venho aqui. Algumas eu uso essa parte, eu vou depois mostrar para vocês. Essa parte aqui, ó, que faz uma onda grande aqui, ó, e um risco no meio, eu vou deixar para pôr pro lado de fora da sépala, tá? Troco o pincel para não ficar com muita cor de sujeira. Agora pega um pincelzinho mais redondinho, de cerda um pouquinho mais dura, com álcool. Vamos trabalhar com álcool, porque senão o pó é muito volátil, muito fininho, ele espirra, vai manchando. Então, põe um pouquinho de álcool, tá? Olha, o mesmo processo, ó. Nós vamos fazer o verde por cima agora do rosa. Vai mesclar, ó. E aqui eu gosto de deixar um pouquinho mais escuro, ó, que é a sépala. Essa é a parte de fora, tá? Agora já secou um pouquinho, eu vou colocar a parte de dentro, ó. E uma é diferente da outra, viu, gente? Olha, não precisa fazer todas iguais. Essa daqui, ó, eu vou dar mais vida ainda, ó. Eu vou pegar aqui, ó. Se você quer ela mais romântica, mais clarinha, mais escurinha, aí vai do seu gosto. Porque eu fiz uma pesquisa, tem de todas as cores, amarelas, rosas, escura, tá, gente? Cada um, ó. E coloquei ainda por dentro. Então, essa é a parte de dentro. E essa daqui é a parte de fora, tá? Espera secar um minutinho, rapidinho, tá? Eu usei, então, os dois estêncils que você encontra na nossa loja virtual. Tanto no Mercado Livre, quem prefere, como também na Elo7, www.elo7.com.br/jardim-de-sucre. É só jogar Jardim de Sucre que vocês vão achar o estêncil, o cortador, a folha e o frisador, tá bom, gente? Ó, tudo isso vocês vão achar lá e feito botanicamente correto, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu gosto ainda de dar mais uma afinadinha. Então, com o boleador, ó, eu vou dar uma afinadinha para tirar a marca do cortador, tá bom? Ó, de fora, vou virar para vocês verem, ó. Mexo o punho, metade para dentro, metade para fora. Eu vou dar um carinho, ó, para ir tirando se ficou uma marquinha do cortador, essa hora some, tá? Pronto, tá vendo? Já está quase seco. Agora, um pulo do gato. Esse verde é a sépala, então tem que ser para fora. Então, eu tenho que pôr. Eu dei só uma luzinha aqui de verde, tá? Você podia também colocar um amarelo clarinho. Aí vai do seu, também de você fazer sua pesquisa, né? Passa um pouquinho de silicone. Coloca aqui, ó, com a mãozinha espalmada, firme, você vai bolear, tá? E olha que coisa linda que sai, gente. Olha que riqueza. Olha, para quem tem dificuldade de pintar, sai pronto. Aí eu venho aqui, ó, aí eu venho. Eu gostaria, eu tô com uma de 50 gramas. Pena que é porque eu não tinha de 100, de 75. Se eu tivesse maior, mais bonito ia ficar, mas eu não tinha aqui, tá? Coloco aqui na minha forminha. Em colher, eu fiz em colher, ela não fica tão crespa e tão curva, tá? Esse boleado dela. Então, é importante
vocês terem essa forminha, tá bom? Pronto. Isso vocês encontram em qualquer casa de material. Agora, aqui também tem uma pinturinha. A gente tá procurando fazer tudo botanicamente correto. Pega um pincelzinho e agora vem só pra dar um... Tirar o branquinho do... Aqui, ó. Apesar que muitas das vezes nem aparece, né? Ó. Tá? Pronto. Dá uma pintadinha, tá? Ok. Agora, vamos montar? Então, vamos lá. Bora lá montar. Normalmente, eu corto na metade, né? Mas eu vou continuar inteiro, porque eu preciso disso grosso, tá? Por isso que vocês vão estranhar que mudou um pouquinho, ó. É só porque o caule é muito grosso. Estica, tá? Ativa a cola. E agora, o que o verde ficou pra fora, ela tá quase seco. O bom é fazer com bem sequinho. Eu fiz de... Na hora do almoço, agora à noite, ela já tá quase seca, tá vendo? Dentro não tem a cepa. Segura e dá uma viradinha pra encaixar aqui. Olha que bonito que fica, gente. Percebem a curvatura? Tá? Reforçando o conhecimento, dois dedinhos abaixo, que meu dedo é pequenininho. Ou pode ser até um dedo, se você tem o dedo maiorzinho, ó. E sobe, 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 bem apertadinho, porque o negócio aqui, a pétala é grande, tá? Lembrando que nós vamos fazer triangular. Segura, dobra o arame, tá? Não vai dobrar na pétala, tá? Ó, encaixa aqui e vai fechando, ó. Tá? Dois... São três, né? Triangular. Três. Deixa eu pegar essa daqui, ó. Ó, segura, tá? Olha, dobra um pouquinho, né? Pra encaixar aqui até mais. E, ó, e vai fazer ela bem gordinha. Eu gosto dela bem, bem redondinha, tá, gente? Tem gente que gosta, porque essa tulipa é a tulipa crespa, então... Ela é crespa e eu gosto dela bem fechadinha. É que ainda tá meio molhadinha. Espero, quando vocês forem montar, não montem com ela molhada. Monta com ela bem sequinha, tá? Porque ela é bem grande para vocês não encontrarem, não terem dificuldade, tá? Novamente, estica, coloca, sobe, prende bem, tá? Bem devagarzinho. Sem pressa, tá vendo que ele tá engrossando? Por isso que eu não cortei, nem os arames eu tô cortando, que é pra dar aquela coisa mesmo da tulipa, tá? Então, eu coloquei três. Agora, na interseção, eu vou voltar a fazer. Segura, vou voltar a encaixar, ó, na interseção, eu vou encaixar a tulipa, a pétala da tulipa crespa, mesclada, tá? Olha como vai ficando dentro, tá vendo aqueles arranjos? Ah, mas a auxiliadora não vê. Vê sim, viu, gente? Esses detalhes é que é a riqueza do nosso trabalho. É como um bordado. O avesso tem que ser tão bonito como o direito, tá? Agora aqui vocês vão apertar bem mesmo. Então, um, dois, ó. Então eu já tenho três. Um, dois, três, coloquei três na interseção, né? Agora eu vou colocar mais uma, ó, tá vendo? Essa já sai pintada, a gente facilita a vida de vocês. Um, dois, ó, Cinco. cinco, falta mais uma, né? Aqui, um, dois, três, tá faltando uma aqui. Da tulipa, fiquei vendo um jeitinho bem fácil de ensinar vocês, tá? Lembrando que tudo que um ser humano faz, o outro é capaz, tá? Deus derrama os dons para todos, basta a gente treinando, exercitando, aprimorando, e cada flor que a gente vai fazendo, com técnica, com os materiais corretos, a gente vai se superando. E o mais bonito na vida é a gente superar nós mesmos, nós temos que ser melhor a cada dia.
né? A superação não é em relação ao outro, é em relação a mim mesmo, né? Eu acho que essa é a grande evolução do ser humano. E a gente se melhora a cada dia, se superar, né? Então, fizemos três, um, dois, tá faltando uma aqui. Então, eu venho aqui, ó, lembrando que o verdinho é pra fora, quando eu coloco na forminha, coloco aqui, olha que tulipa linda, tá vendo? Olha, e ela é crespa ainda, né? Se você quiser deixá-la mais crespa ainda, que tem algumas, é só pegar o boleador, em vez de usar um boleador, um pulo do gato, em vez de usar o boleador maior, pega o menorzinho que ele vai repicando mais, tá? É mais uma dica pra vocês. Agora eu venho aqui a última. Olha que lindo que ficou. Tá vendo que ela, a cepa ela já sai pronta? Dá uma viradinha aqui, faz um charminho. Espero que vocês tenham aproveitado a minha dica de hoje, como fazer uma tulipa botanicamente correta, usando os estêncils da Janaína Cordeiro, os nossos cortadores, e frisando, né? Usando os frisadores também, tá? E depois, vocês... A folha é simples, todo mundo sabe fazer, aí coloca-se a folha. Espero que vocês tenham gostado, aproveitado. Um beijo no coração de vocês. Não esqueçam de deixar o joinha, o like, porque é muito importante pra mim, tá? Até o próximo vídeo, se Deus quiser, que Deus abençoe a todos.